Boa noite a todos, buenas noches. Hello everybody, hey, we are here live, so agora são las 7:02 de la tarde, hablando un portuñol, ok, para que todos comprendan. Gracias a todos por conectar, y vamos a hacer uno más. Sigma Masters, ok? Então, é um encontro de usuários de GE. E estamos hoje aqui em la oficina de GE, que temos um centro de treinamento. Então, me gostaria aqui somente mostrar a todos. Aqui estão lá algumas salas de ultrassonidos que é possível fazer em treinamento. E há um montão de coisas mais aqui que se pode fazer junto com a gente de GE, então fazemos treinamento e assim adelante. Então, hoje vamos acá falar com alguns expertos para falar de las soluções de GE. E muito focado com o Eric Ondel, não é verdade? Que nós sempre estamos falando muitíssimo, então é algo que está cambiando todo em ressonância. Então, me gostaria, então, para começar, falar um pouco de que é o Sigma Master, ok? Então, temos Sigma Master, começamos em 2016, então, os primeiros foram presenciais, verdade? Então, temos em 2016 em Rio de Janeiro, em São Paulo a segunda edição, a terceira edição em São Paulo também. A quarta edição fizemos em Miami, ou seja, em Miami, e com muitos invitados. Ano passado, não logramos fazer personalmente, mas fizemos a quinta edição virtual, e agora, então, estamos na sexta edição virtual, então, online. Então, temos alguns membros que já estão conectados para falar para nós de algumas novidades. Então, hoje vamos ter a... ok? Vamos começar com algumas novidades de Eric Ondel. Então, Yukus Nong, que é nossa líder e Global Product Marketing Director para Eric Ondel, vai falar um pouco delas novidades que começamos agora em RSNA sobre Eric Ondel. Depois, falamos aí um pouco de produtividade, qualidade de imagem e músculo esquelético com Eric Ondel, ok? Então, doutor Diego Herreros, de Chile, ok? De Imared, Santiago, em Chile. Seguimos depois com inteligência artificial em ressonância magnética, um enfoque de um novo futuro. Okay, com Davi Savag, de Savag Radiólogos, de Colômbia. E na última apresentação, temos técnicas avançadas de cardio MR, protocolos e aplicações clínicas, ok? Com Dr. José Gutierrez, de Barro Luco, de Santiago, em Chile. Então, são algumas apresentações de hoje. Depois, amanhã temos outras charlas. Temos algumas... hoje vai ser muito focado em espanhol, então as apresentações vão ser em inglês primeiro e depois em espanhol. E amanhã temos uma apresentação também sobre a novidade de Eric Ondel em inglês e depois três mais apresentações aqui com alguns clientes de Brasil. Então, me gostaria de novo de agradecer aí a todos por estar aí conosco, conectado.